saw the first time. And I know that it's true. I can tell by the look in your eyes. Tranquila, é grande, vai bem pra lá aí.
Beleza? Vamos botar uma musiquinha aí pra escutar um pouquinho e depois finalizar ali. Alturas, olha, que é bem alto aqui, dá uns 20 metros daqui lá embaixo, mais ou menos. Beleza, galera, um dia bonito hoje para trabalhar, ó. Valeu, fiquem com Deus ali, tudo de bom.